Galera, uma das dúvidas mais recorrentes que eu tenho com os meus clientes da PodGo, cliente de preset, a galera quer saber como que aumenta o volume do preset. Na aula de modo manual, eu ensino isso, ensino como você configurar. Mas aqui é o seguinte, independente de você ter modo manual, snapshot, como aumentar o volume do preset, sem precisar ter que entrar nos parâmetros dos blocos, como amplificador, pedal de drive, pedal de delay, enfim. Como aumentar o volume do preset? Isso é muito interessante você saber. Você vem aqui nesse final aqui, ó, eu vou ter o output my out, ou seja, ele é a saída de volume, ele é o volume de saída do preset, né? É claro que a gente tem ainda esse volume aqui ainda, certo? Só que esse é o volume master, é o volume global. Se eu altero ele altera a pedaleira inteira. Mas como subir o volume só do preset sem mexer no restante da pedaleira? É aqui. No output main out, tá? Eu vou vir aqui no level e vou subir o volume, simplesmente isso. Vou subir o volume, tocar e perceber qual que é o melhor volume que eu encontrei para o meu som, para minha tocada, e depois você vai salvar o preset. Então, essa é a maneira certa e correta de se fazer. Galera, como que eu faço para atribuir uma função de volume do preset no modo manual, no modo stomp? Muito simples. Eu venho aqui no preset, vou selecionar esse último item aqui da minha tela na minha área de trabalho, que se chama Output Main Out. Ele também pode ser editável. E olha que interessante. Eu vou colocar uma função para me dar volume no preset sem precisar mexer no volume do amplificador, no volume do pedal, volume do delay, sem precisar mexer no volume de nada. Vou mexer no volume geral. Isso é muito útil e é uma dúvida que todo mundo tem. Como fazer isso? E é muito simples. Eu vou então selecionar o meu item Output Level. Eu venho aqui embaixo do level, seguro pressionado no parâmetro. E é claro, nesse preset específico eu só tenho mais um botão livre, só tenho mais um. Então eu vou o meu parâmetro é level, eu vou selecionar o botão que eu preciso, que é o botão 6. O meu mínimo vai ser 0 dB. Isso é só um exemplo, isso vai depender de cada situação, de cada preset, de cada situação. E o meu máximo eu vou colocar ali mais 3 dB. Opa, nem estou percebendo o que eu estou fazendo aqui, ó. Passei fácil. Olha aí, ó. Agora eu vou salvar. Legal. Quando eu pisar no meu foot 6, olha lá o que tá acontecendo. Tá mexendo. Olha aqui, ó. Tá mexendo, ó. Então eu estou dando mais volume no preset de forma geral. É um booster de volume na saída de som do preset. E é claro, para mim customizar esse botão é o mesmo procedimento que eu já ensinei para vocês. Mas é muito simples e esse recurso eu aconselho fortemente você colocar nos seus presets. Isso é muito útil. Você sobe o volume do preset, não o volume de um bloco específico. Isso vai dar uma ajuda muito grande quando você precisa de um som mais alto. Para fazer uma introdução, para fazer um solo, para fazer um detalhe, é muito bacana de verdade. Ei, você mesmo, você que tá aí, ó. Você sabia, cara, que eu sou o maior vendedor de presets da pedaleira Line 6 PodGo? Se você não sabe, eu tô te falando agora, meu amigo. Não perca tempo, ó. Vem na descrição do vídeo aqui, tem o meu WhatsApp onde você pode falar diretamente comigo, é o meu WhatsApp particular. E tira toda a informação que você precisa sobre esses presets. Ou ainda, se você não quiser falar comigo, na descrição do vídeo tem os links para você poder adquirir já diretamente os presets, tanto pela Hotmart, com parcelamento, pelo PayPal. Enfim, fica à vontade, tá? PodGo, ó, se você quer comprar sua PodGo com o melhor preço do Brasil, melhor pós-venda, também pelo WhatsApp você pode falar comigo, tirar todas as suas dúvidas, ou ainda acessar o link do meu Mercado Shop e comprar essa pedaleira com o melhor preço do Brasil e o melhor pós-venda do Brasil, meus amigos. E outro detalhe muito importante, hein? Chegou o tão esperado curso sobre a senhora PodGo, o mestre da PodGo.
Aqui no link do vídeo também você pode adquirir um curso completo, onde eu vou ensinar para você tudo o que você precisa saber para se tornar o mestre da PodGo e dominar essa pedaleira incrível. Vamos para cima, hein?